Na semana em que a maior tragédia do Rio Grande do Sul completa 4 anos, os familiares das vítimas da Boate Kiss seguem em busca de justiça. Hoje, uma ação foi protocolada na Comissão Interamericana de Direitos Humanos, pedindo que os entes públicos envolvidos também respondam pelo caso. Até agora, ninguém foi condenado pelo incêndio que deixou 242 mortos e 636 feridos. Por enquanto, apenas 2 famílias conseguiram na justiça o direito de receber indenizações da Prefeitura de Santa Maria e também do governo do estado. O sentimento de injustiça pela perda do filho já dura longos 4 anos. Darley foi um dos jovens que perdeu a vida no incêndio da Boate Kiss. Sentimento de impunidade, de a gente assim não consegue nem acreditar que vai sair justiça, ainda que a gente está lutando é atrás de justiça. As chamas iniciaram depois que uma faísca de um fogo de artifício soltado no palco acertou o teto da casa noturna. Agora, 4 anos depois, a tragédia ganha um novo capítulo, com a entrega online de um documento para a Comissão Interamericana de Direitos Humanos. A ação foi movida pela entidade que reúne os maiores interessados no caso. Segundo a representante da Associação de Familiares de Vítimas e Sobreviventes da Kiss, a petição internacional seria o último recurso para que se faça justiça aos envolvidos na tragédia. Também, segundo ela, o Ministério Público se omitiu ao arquivar as denúncias contra todos os agentes públicos que tiveram algum envolvimento com o incêndio. A principal omissão foi uma falta no dever de aplicar a lei, tanto pelo município de Santa Maria, como pelo Ministério Público e também o Corpo de Bombeiros. São os 3 entes públicos cujas condutas fazem com que o Brasil tenha responsabilidade internacional nesse caso. Com a ação, o Brasil poderá ser condenado por uma corte internacional a indenizar as famílias e a responsabilizar os agentes públicos. Mas a decisão pode levar 6 anos. Enquanto isso, o que serve de consolo é o carinho de quem sobreviveu à tragédia. O sentimento que a gente tem é de solidariedade, principalmente com os pais, né? A gente, querendo ou não, a gente sobreviveu e a gente está aqui para lutar e vencer uma batalha por dia. Mas eles que perderam seus filhos não têm como mensurar a dor que eles sentem. E a gente veio aqui prestar justamente esse apoio, porque também, como eles, a gente quer que seja feito justiça, né? A associação também pediu o arquivamento do processo movido pelo Ministério Público contra 4 pais. Eles respondem por calúnia e difamação. Nós nunca falamos sobre Davi, da conduta pessoal de nenhum promotor. A gente fala assim, da conduta de como profissional, que o cidadão, como profissional, como eles têm que dar resposta a nós. Hoje, apenas 4 pessoas respondem criminalmente ao processo em liberdade. 2 ex-sócios da Casa Noturna e 2 músicos da banda Gurizada Fandangueira. O Corpo de Bombeiros alega que não foi notificado oficialmente e que os profissionais envolvidos já foram investigados e julgados na Justiça Comum e Militar. O prefeito de Santa Maria, na época, César Schirmer, disse que já houve investigação e ninguém foi denunciado, o que mostraria que a prefeitura cumpriu a lei. Já o Ministério Público afirma que todas as responsabilidades do caso foram apuradas de forma rigorosa e todas as proposições do MP acolhidas pelo Poder Judiciário ou estão agora sob análise. Também considera irresponsável instigar falsas expectativas baseadas em hipóteses jurídicas maliciosas.